Bruno Rabelo pergunta: Chico, tio Chico, pensando em pegar uma moto para viajar, ele tem 1,83m de altura, pesa 120kg, ele pensa numa BMW F800 GS 2014 a 2016 e ele ficou sabendo que essas motos são verdadeiros tanques de guerra. Tem outra sugestão? Bruno, verdade: a BMW F800 é, é um tanque de guerra, é muito boa. É uma, é, cara, a BMW fez uma moto espetacular inclusive ela é mais durável do que a 850. Mas eu não, eu não compraria, tá certo? Eu não compraria. 2014, 2016, cara, BMW. É, eu vou, eu vou pegar a mesma frase que eu falo da Kawasaki. Não há nada mais caro do que uma BMW velha. Entendeu? É a mesma coisa que eu falo da Kawasaki, mas se aplica a Triumph, BMW, Kawasaki. Não há nada mais caro do que uma Triumph velha. Não há nada mais caro do que uma BMW velha e não há nada mais caro do que uma Kawasaki velha. Você vai jogar a moeda para cima e vai dizer cara coroa. Você pode pegar uma BMW F800 de uma pessoa com referência sua, se você conhecer e o caboclo, é o primeiro dono. Você conhece o caboclo. Você sabe que o cara cuida da moto, nunca deu pau. Beleza, meu irmão. Um Abraça, leva para o mecânico pra ele avaliar, leva. Você é um cara que você conhece, tem procedência, compra, pode comprar. Você sabe que o cara usa, cuida, bota tudo do melhor na moto, para levar. Agora, vai no LX, gira a roleta da sorte. Vai numa, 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 garage, numa garagem qualquer, sem referência, gira a roleta da sorte. Aí, meu amigo, você pode se dar bem como você pode se dar mal. Nada mais caro do que uma BMW velha. tá? Então, esse tipo de moto eu não compro. Eu não compro. Só compro se eu for numa loja que eu confio. Eu só confio em uma loja hoje. Fora a Guimarães, que é uma concessionária. O foco não é vender moto usada, mas vende. Mas uma, uma a única loja que eu confio em comprar moto usada é a Hangar 46 Que eu conheço o Júnior. O Júnior é chato para comprar moto ou para colocar moto lá no, no salão dele. Ele é chato comigo. Comigo, eu conheço o Júnior há muitos anos, ele acha é ele disse: Ó, oh, você sabe que aqui é assim, né? Eu disse, não, beleza. Quando eu boto qualquer moto minha, ele faz a mesma exigência. Então eu sei que o cara ele não vai botar porcaria lá na, na loja dele, porque ele sabe que ele vai se ferrar se ele botar porcaria. Então, quem tiver um parceiro, um dono de garagem ou de loja de usados, que tem o mesmo critério da Angar 46, quem quiser ver lá no, no Instagram h46 Motorcycle, inclusive a chiquinha tá lá vendo ainda é você conhece algum algum vendedor de moto assim loja beleza critério garantia show de bola mas se você vai no LX vê essas motos cara não vai não velho é dor de cabeça Se quebrar um negócio nessa moto você vai vender o rim a moto é boa é boa mas eu não compro velho eu não compro hoje eu tô numa eu tô uma vibe... Hoje, hoje eu, eu, tô, eu só tenho duas motos hoje, né? Duas motos. E eu botei tudo a vender. E eu preciso de uma moto para viajar. eu tô realmente assim, pensando... Poxa, vou pegar agora, não vou... Provavelmente eu não vou pegar nada agora, esse ano. Ou se eu for pegar, eu vou pegar no ano, final do ano. Talvez nada esse ano. Mas eu, eu nem me sinto tentado a pegar uma moto dessa velha, entendeu? 2014. Velha, 10 anos. Eu não me sinto tentado, porque eu sei das pegadinhas. É o tipo da pegadinha que o cara vê assim, putz, velho, é um f velho. É um tanque de guerra. Aí você vê lá, 2014. Cara, 2014, tanta coisa pode acontecer depois que você pega essa moto. Aí você vê umas borrachinhas da BMW, uns negocinhos que você vê assim, ah, não é nada. Aí vai lá na BMW pra você ver quanto é que é. Aí dá uma da maior. É um. Cara, é, um, é uma fortuna. É uma fortuna. Então eu prefiro hoje ou ficar com a moto de menor cilindrada e pegar uma moto nova ou zero. Tipo, eu tenho pensado muito assim. São pensamentos, né? Eu gosto de BMW, claro que eu gosto. Cara, claro que eu gostaria de ter uma Triumph tricilíndrica, uma BMW S que é excelente. Que é o tipo de moto que eu preciso para viajar, para ir para ver meu filho. Mas eu penso assim, cara. Se der zerda, eu vou pagar o preço de uma, de uma moto da mesma potência, da mesma categoria, zero. Eu vou me ferrar. E, é, e geralmente é isso que acontece. Você pega uma moto 2014 dessa, rapaz, você começa a usar. Aí quando você dá mão numa viagem, a moto peida. E aí você vai passear de guincho. E aí eu penso o seguinte: eu tenho pensado, poxa, será que uma Versys 300 não me atende? Eu tenho pensado nisso. Custa 40 mil reais, uma zero. Uma tourer? É, me atende. É o que eu quero? Não, mas me atende? Me atende. Eu tenho pensado nisso. Menos é mais. Só que é moto nova. Pô, tio Chico, mas aí eu penso, poxa, não tem farol LED? Eu disse, é, mas farol LED, eu, eu tenho um monte de moto aqui sem farol LED e me atende super bem à noite. Viajei com várias delas, a maioria delas, com, com farol é, lâmpada halógena. Me atendeu super bem. Sendo que a versão Tour é da Versus vem com faróis auxiliares. A moto é excelente para viagem, para uso urbano não. Ah, dane se Eu tenho outra moto para uso urbano. Cara, eu tenho ponderado isso, menos é mais. Então, hoje, Bruno, é a visão minha. Essas motos, elas não me não me seduzem, sabe? Eu não sou seduzido por uma moto de 1200 cilindradas de 10 anos. Tipo uma Tiger 1200 que eu sei que é muito boa, mas não me seduz. Eu não sou seduzido por uma F800 que é um tanque de guerra ou uma que essa essa me, me balança, né? Mas eu não, já fui seduzido uma vez. Uma BMW R1200 refrigerada a ar. Eu encontrei um conhecido que eu tenho lá em Campinas. Ele tava com uma vendendo. Ele chegou e fez: "Aí, ó, essa é do jeito que você gosta". Eu putz, olhei a moto, a moto tava zero. E é a, a, a indestrutível, né? A R1200GS 2013 O12. A refrigerada A. Não é a água, não. Essa não quebra. Não fui nessa. Não fui não fui seduzido. Porque eu sei que se tiver uma coisinha ali para dar pau, eu vou gastar um rim. 5 é, é, mil para cima. Entendeu? Então hoje eu penso assim: nada melhor que a Moto Zero. De menor cilindrada que possa me atender numa rodovia, mas é nova, deu pau, tá na garantia, e se der um problema, é um problema muito específico, pode ser de fabricação, tem o seguro, tá tudo certo, entendeu? Então hoje eu tô com um pensamento muito mais pragmático, obviamente que é, hoje eu tenho a condição de pegar uma moto dessa, mas quem compra uma moto dessa, provavelmente vai pagar uns 40 mil, entre 35 e 40 mil. É o meu preço de houverses, zero quilômetro. Então é o que eu penso hoje. Eu tô nessa pegada. Ou, né, e aí, Bruno, eu tô fazendo uma reflexão minha baseada na sua pergunta, porque a, a resposta eu já dei. Eu não faria isso. A não ser que você tem referência da moto, porque a moto é boa, realmente. O modelo é muito bom. Mas a unidade, eu não sei. Você tem que levar no seu mecânico para avaliar, mas você tem referência da unidade show de bola. Mas a minha, a minha reflexão hoje para esse tipo de moto, que eu preciso de uma moto nessa pegada hoje para viajar, é cara menos é mais. Até pensando assim em pegar um Himalayan 450, eu não queria pegar uma monocilíndrica, né? Não queria mais monocilíndrica para viajar. Mas até isso eu tenho ponderado. Poxa, será que não vale a pena esperar um pouquinho a chegada da Himalayan 450? Não sei. Mas entre a Himalaia 450 e a Versys, poxa, a Versys é melhor, cara. A Versys é bicilíndrica. A Versys é bem mais confortável. Ela não tem o mesmo torque de uma Himalaia, né? né? Você tem que acelerar mais, ela vai consumir mais do que a Himalaia. Mas é uma moto que entrega muito mais coisas do que a Himalaia 450, né? E é mais leve. Então, eu, eu tenho essas reflexões hoje. <music>